Para que serve a poesia? O que mais impede sua felicidade? Eu penso que a felicidade é uma condição de estar. Você não é feliz, você está feliz. Precisamos buscar o maior número possível desses momentos. Ótimo. E poderia terminar nossa entrevista com um poema? Navegamos em nós mesmos, somos barco e marinheiro. E neste sábado, falou muito bem, Helena. Manhã, nossa, como estou velha. Na Biblioteca Pública do Paraná, autografando o seu último livro. Paulo chegou. Deixa que eu abra a porta para ele. E agora vamos voltar a falar de futebol. Depois de vencer o banco. Boa noite, Paulo. Oi, dona Olga. Tudo bem com a senhora? Tudo ótimo. Aqui, por favor. Obrigado. Ei. Ah, mãe querida, nada como ter uma fada na vida. Tudo bem com você, querida? E Alice e as crianças, como estão? Tudo na perfeita harmonia caótica. Olha o que eu trouxe pra você. Ai, que falei que eles iam publicar. Nem acredito que eles publicaram um artigo que você escreveu sobre mim. Eu também quero ler. Paulo Leminski, que já era um escritor com reconhecimento nacional, sempre visitava o apartamento das irmãs Colodi. Foi com sua ajuda que os livros de Helena começaram a ficar conhecidos. Eu estou com um enorme conflito aqui, Paulo. Qual é a importância da poesia na vida das pessoas? Bom, para mim a poesia é um utensílio humano que não precisa de justificativa. Querer que a poesia esteja a serviço de alguma coisa é a mesma coisa, por exemplo, que querer explicar a função de um gol do Zico, de um orgasmo, de uma amizade, de um afeto. Pra quê? Por quê? Eu acho que querer definir a poesia é a mesma coisa que querer traçar limite ao que é limitado. Mas isso é teoria. É através da loucura dos poetas que a sociedade respira. E tem mais. Aos 16 anos, todo mundo acha que é poeta. Eu quero ver você aos 50 anos, aos 60 anos, aos 70 anos, continuar fazendo poesia e buscando a inata capacidade lúdica carnavalesca que o poeta necessita. Inata capacidade lúdica o quê? Capacidade lúdica carnavalesca. Nós, poetas, temos. É, mas quando a fonte seca, ai, ai, tiro férias de mim mesma. A poesia nunca vai nos deixar ricos. Você pode até montar uma banquinha de banana que vai ganhar mais dinheiro. Então, para continuar acreditando em poesia, é preciso muita santidade. E é por isso que eu te chamo de Santa Helena. Preciso ir. Mas antes, um vômito poético. Moinho de versos, movido a ventos e boemia. Vai vir um dia onde tudo que eu diga seja poesia. O poeta nasce no poema e inventa-se em palavras. Até mais, Padre. Helena Colodi e Paulo Leminski. Inspirador ou não? Helena sempre foi uma mulher tranquila, doce, de bem com a vida. Porém, seu cotidiano pacato era o retrato oposto da sua alma, absurdamente inquieta, atrás de respostas sobre os mistérios da existência humana.
Perturbam-me, às vezes, meus próprios fantasmas. Vãs sombras de sonhos no espelho dos ecos. Os mergulhos imaginários de Helena eram profundos. Ai, te acordei. Não, só estava aqui pensando. Está feliz, não é? Aham. Eu e o Herbert conversamos muito hoje. Nós os acertamos. Você acredita que ele prometeu abandonar a boemia? Ele está disposto a mudar para ficar comigo. Eu vou dar uma chance para ele. É um prazo para renascer. Luzes da ribalta, não há ninguém. A minha paz encontrei em mim. Estou com meu lugar muito longe daqui. Tudo bem. Sim. Muito obrigado por o senhor me avisar. Tchau, Olga. Você não vai tomar o café? Não. A Adélia já deve estar chegando. Ela vai me levar na igreja. Tá bom. Depois nós conversamos. Tchau. Tchau, Helena. Eu vou com você. Bom dia, meu querido. Bom dia, dona Helena. Chegou alguma carta pra mim? Olha, hoje não, mas pode deixar que se chegar eu levo lá no seu apartamento. Está bem, muito obrigada. Por que essa cara? Eu vou terminar o meu noivado com o Herbert. Mas ontem você estava toda feliz. O pai dele me ligou hoje de manhã. Disse que ele chegou em casa completamente bêbado. Com o dia já quase amanhecendo. A noite é apenas uma pausa entre um dia e o outro. Acho melhor esperar um pouco para tomar essa decisão. Espere a raiva passar. Até o pai dele está do meu lado. Eu não quero mais isso para mim. Eu prefiro romper agora do que acabar me machucando mais e manchar este amor futuramente. Mas você vai terminar esse noivado assim? Eu preciso ir, eu tô atrasada. Você vai conseguir dar aula? Ninguém consegue partilhar uma solidão. Só Deus conhece a nossa exata dimensão. Meus alunos não têm nada a ver com isso. Essa é uma dor exclusivamente minha. A Adélia chegou. Força. Tchau. Helena e eu éramos grandes amigas. Sempre lhe dava carona. Por onde está Helena agora? Pelos céus? Dentro dela mesma? No futuro? Só Deus e ela sabem. Chegar ao porto da vida finda.
cantando sempre, sonhando ainda. Hoje a vida é uma longa despedida. Amo a vida, fascina-me o mistério de existir. Quero viver a magia de cada instante. As batalhas internas, as frustrações, as saudades alimentavam a sensibilidade da poetisa, que produzia feito vulcão em erupção. Helena, eu deixei o carro longe, eu vou buscar. Aí você me espera na frente da igreja? Combinado, já chego lá. É impossível eleger um dia como o mais especial da nossa vida. Mas, com certeza, Helena jamais irá esquecer o dia que encontrou esta moça. Foi ela quem trouxe a resposta que nossa poetisa tanto buscou. Depois de ajudar a evitar um suicídio, o poema Prece recebeu o imprimatur da Igreja Católica e tornou-se uma oração oficial. Estou aqui pensando. Imagina se essa moça lê um dos tantos poemas em que eu falo da morte. Seria um incentivo? Olha a responsabilidade que o poeta tem. Nunca mais escrevo sobre as delicadas tragédias humanas. Você conhecia a menina, Helena? Nunca vi. Ela falou que a mãe foi minha aluna e deu um livro de presente a ela, Adélia. E como essa menina sabia que você estava na igreja? Tudo em mim é divino favor. A vida tem seus mistérios. Foi assim, com personalidade revolucionária, que Helena Collodi virou nome de biblioteca, escola, revista de arte, concurso de poesia. Participou da Academia Paranaense de Letras, foi tema de pesquisas universitárias e ganhou as mais diversas homenagens. Nunca soube definir com precisão quem foram as Helenas que convivi. Foram múltiplas. Uma artista intensa, que nos encontros imaginários com ela mesma, revivia a juventude e se inventava perto da morte. Que outra mulher você conhece que morreu solteira por amar um único homem? Helena Collodi preferiu a utopia de um amor puro a se casar com a alma gêmea boêmia. Helena da poesia, do Paraná, da Ucrânia, da floresta, da filosofia. Não me perguntem por mim, já não estou mais aqui. A padroeira de Curitiba, como Paulo Leminski instituiu. Uma enorme amiga que ainda me traz tanta saudade. Aprendi com essa mulher que a felicidade está na relação harmônica com você mesmo, com seus outros eus, que existiram e ainda irão existir. Obrigada, minhas inquietas e serenas Helenas, as Helenas de Collodi. Não querem nem saber.
ao menos saber de que lado ficar.